Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. Começou a 0 hora de quarta-feira, 30 de dezembro, para o feriadão de Ano Novo, a 53ª Operação Viagem Segura. O reforço das ações de fiscalização para prevenir acidentes de trânsito, que reúne diversos órgãos, segue até o final do domingo, 3 de janeiro. Historicamente, o Réveillon não está entre os feriados mais violentos no trânsito, mas o grande movimento esperado nas estradas inspira cuidados redobrados. Desde que teve início a Operação Viagem Segura no feriado de 15 de novembro de 2011, já são mais de 4 milhões de veículos fiscalizados. A Viagem Segura reúne Polícia Rodoviária Federal, DETRAN, Polícia Civil, Brigada Militar e Comando Rodoviário da Brigada Militar em operações de fiscalização nos feriadões e finais de semana, em que é esperada uma maior movimentação nas estradas e vias municipais. A integração dos órgãos de fiscalização em iniciativas como a Viagem Segura tem sido apontada como um dos fatores para a redução da acidentabilidade no Rio Grande do Sul. De janeiro a novembro deste ano, foram 17% de acidentes a menos e 15% menos mortes no trânsito, um resultado importante que mantém o Estado dentro da meta da Organização Mundial de Saúde para a década de ação para a segurança no trânsito. O foco da campanha unificada é a prevenção de acidentes, para que os veranistas que utilizarem as estradas do Estado estejam atentos à importância de cuidados, como obedecer aos limites de velocidade e para que cheguem ao seu destino. O excesso de velocidade e a imprudência em ultrapassagens são as principais causas de acidentes graves. Por isso, paralelamente à campanha, a fiscalização nas estradas está sendo intensificada durante o período entre dezembro e fevereiro.